Desse lado aqui, nós temos todas as perguntas e questões a respeito da vida e seus aspectos. Existem perguntas sobre o mundo, sobre o corpo, sobre o prana, sobre a mente, sobre o intelecto, sobre o ego e sobre tudo mais. Nós poderíamos passar a eternidade listando todas as perguntas e questões possíveis e, mesmo assim, não conseguiríamos cobrir todas. E como eu não posso fazer um vídeo eterno, eu vou focar no que interessa. Para todas essas infinitas questões, há uma única resposta absoluta e definitiva. Agora, preste bastante atenção, pois esse é o ponto-chave. A resposta não pode ser a pergunta. A resposta para a pergunta não pode ser a pergunta. Senão, não seria a resposta. Seria a própria pergunta, ou então seria uma resposta incompleta, que ainda guardaria em si uma parcela ou abertura para a nova pergunta. Isso é extremamente simples, mas é necessário assimilar o poder dessa compreensão. A resposta não pode ser a pergunta. Essa compreensão não pode ser superficial ou meramente hipotética. Isso precisa ser percebido, vivenciado e confirmado por você. Eu vou repetir. Existem infinitas perguntas ou questões a respeito de tudo o que é manifesto. E para essas infinitas perguntas ou questões, existe uma única e absoluta resposta que não é nenhuma dessas infinitas perguntas ou questões. O que eu estou chamando de perguntas e questões? Tudo que você pode perceber, nomear, pensar, conceber. Exemplos. O mundo. De onde ele veio? De onde o universo surgiu? Do que é constituído o mundo? O que acontece com o mundo quando o universo chegar ao fim? O corpo. Por que eu tenho um corpo? De onde o corpo evoluiu? O que acontece quando ele morre? E isso pode ser estendido para o prana, para a mente, para o intelecto, para testemunhar, etc. Nós podemos passar a eternidade aqui discutindo sobre essas questões. Mas isso é inútil, pois eu estou afirmando aqui com absoluta certeza que existe uma resposta única que encerra todas essas dúvidas. Só que esse princípio básico precisa ser compreendido. A resposta não é a pergunta. A pergunta surge da ignorância, do desconhecimento da resposta. A resposta é o resplandecer da sabedoria, a eliminação da ignorância. O contrário da pergunta. Por exemplo, o ego é uma pergunta temporal e limitada. E a resposta, obviamente, não é a pergunta. Ou seja, a resposta não é o ego temporal e limitado. É por isso, por exemplo, que dizem que é necessário transcender o ego para conhecer a verdade. Não porque você deve matar ele ou algo assim. Mas por que você deve observar a resposta e tirar a sua atenção da pergunta? A resposta para o ego não é o ego. Mas cuidado, nós não estamos falando de perguntas e respostas expostas na sua frente, totalizando assim um sujeito e dois objetos. Tanto as perguntas quanto a resposta ocorrem em você. Só você existe e você sustenta esses dois aspectos. Que nós podemos chamar também de Shakti e Shiva, relativo e absoluto, Prakti e Purusha, etc. Ou você está envolvido com a pergunta, ou você está repousando na resposta. E a resposta desconhece a pergunta. Para ver a resposta, você tem que ser a resposta, pois não cabe nada na resposta absoluta e singular. Além dela mesma. Se uma coisa existe por si só, onde só ela cabe, só ela pode existir ali. Na resposta última, apenas a resposta que extingue todas as perguntas existe. Esquece espiritualidade por um momento. Vamos pensar de maneira puramente racional. Qualquer resposta absolutamente verdadeira, não carrega nenhum traço de ignorância.
que era o que causava a pergunta. Não é? Eu estou falando agora de coisa lógica. Quando você encontra a verdadeira resposta para algum problema, essa resposta é justamente a resolução, a extinção, a supressão daquele problema para o qual você estava procurando a resposta. A resposta é a interrupção da dúvida, da ignorância. Se toda a vida manifesta é um conjunto de problemas sem solução, procurando por uma resposta absoluta singular, é óbvio que a resposta última não pode ser encontrada em nenhum aspecto da vida manifesta, pois a resposta é a extinção da dúvida ou ignorância. Na resposta, a pergunta nem existe. Se a resposta carregasse em si uma parcela da pergunta ou do problema, não seria uma resposta, mas sim um refinamento da pergunta. Vamos dar um exemplo. Vamos supor que quando você era criança, você chegou nos seus pais e perguntou: "De onde eu vim?" E eles responderam: "Da cegonha." Só que essa não é uma resposta verdadeira ou absoluta, pois ela abre margem para novas perguntas. Como, por exemplo: "Tá, mas a cegonha me trouxe de onde? E de onde a cegonha veio?" E aí, finalmente, quando você tem maturidade suficiente e estuda e aprende toda a mecânica da junção entre espermatozoide, óvulo e a biologia envolvida, o que que ocorre com a história da cegonha, da sementinha, do pé de repolho? Todas elas são extintas, pois a resposta é a ausência da ignorância. A sabedoria substitui a ignorância, pois a sabedoria é a supressão da ignorância que a causava, assim como a luz substitui a escuridão que antes parecia estar ali. Só que mesmo a resposta biológica ainda não é a resposta última, pois nós podemos continuar expandindo as dúvidas, questionando a origem da consciência, da vida na Terra, do universo, etc. A resposta verdadeira e absoluta deve silenciar em definitivo todas as questões que puderem ser levantadas, pois ela em si mesma é a ausência de qualquer dúvida. A resposta reside onde todas as perguntas não sejam. Então, você deve permanecer na resposta? Não. A resposta te mostra que você não é as perguntas. Mas mais importante que as perguntas e a resposta absoluta é aquilo que parece transitar entre estes dois. O que é que ora é pergunta e ora é resposta? O que é que se vê como perguntas eternas manifestas no momento e no outro como a resposta absoluta de todas as perguntas apartada delas? Isso que pode ser os dois só pode transcender os dois. Traz a atenção para o centro do peito. Independente de ser perguntas ou resposta, ele bate para sempre. Perguntas e resposta dividem um só coração.